I'm back in my bag, yo. Conscious. ISO. Diamond. Back in my bag and I gotta brag, I do this shit for real. When we was down and we had nothing, we had to share a meal. We put the shit in overdrive with no steering wheel. Shorty throw that thing back in a pair of heels. Yeah, and she be riding on that thing like a Ferris wheel. Yeah, I love them dark skin, brown skin, caramel. You know I had to bring her to the hood like she carrying silver. When she keep on turning head, cause when she woke that thing, jiggle, jiggle. And we going back to back on them like we Huey and we Riley. This that back in my back flow, we back again so highly. This that back in my back flow, we back to change the climate. This that back in my... Cara, muito pique fizeram, tipo assim, deixar o tênis vintage, tá ligado? Vê que até o couro aqui, ó. Tu vê que, tipo assim, tá meio marcado o couro. Tem umas marcas no couro, tipo assim, como se fosse realmente manchado de velho. Que doideira, mano. Tipo, realmente, tênis, até o couro, mano. Ele é bem grosso, né? Ele é grosso mesmo, couro bom. Acho que tá bem parecido com o par de 85. Tem várias marcas assim em volta do tênis também. Muito fofo, mano. Olha isso. Olha o link. Around you that you grow it, they be coming around you with some plans to steal your moment. Soon as I bust a nut, she be like, baby, where you going? Never slowing down, it's enough to go around. Yeah, you probably knew it's then, but really you don't know it's now. Niggas let it show and tell, but all my niggas know me well. It was either chase a dream or go to jail, but none of us ain't going. And we going back to back on them like we Huey and we Riley. This that back in my back flow, we back again so highly. This that back in my back flow, we back to change the climate. This that back in my back flow, we bring the force like Tommy. Salve, salve, rapaziada! Começando mais um vídeo no canal, mais um vídeo brabo pra vocês. Espero ter curtido esse começo de vídeo aí, deu um pouco de trabalho, então já deixa o like aí no vídeo. Se inscreva se não for inscrito. Eu tô aqui a trazer um vídeo bem completo pra vocês, um review bem completo. Falar tudo sobre o lançamento, previsão de resale, lançamento dele, como é que foi nos Estados Unidos, como pode ser que vai ser no Brasil, se tem data no Brasil confirmada ou não. E também, rapaziada, falar sobre a história do tênis, né, que não podia faltar. Beleza, rapaziada? Então vamos falar aqui um pouco sobre... Um pouco não, muito sobre o Chicago Lost and Found, qualquer coisa que você queira chamar aí, né? Bom, foi a propriedade de Lost and Found, ou Chicago, ele é um Chicago, né? Pra quem não sabe, as pessoas às vezes confundem o nome de tênis com cor. Tipo, eu falei, ah, Travis, eu falei uma vez no meu canal que isso aqui é um Travis High Mocha, né? Isso aqui é um High Mocha. O pessoal falou, não, cara, isso não é um Mocha não, isso é o tênis do Travis, o Mocha é outro. Esses nomes, Chicago, Mocha, University Blue, são nomes das cores, rapaziada. Então, a cor que engloba esse tênis aqui é a cor Chicago, do Chicago Bulls, beleza? Temos aqui o vermelho, branco. Entendeu? E um pouco de preto também, beleza? Mocha, esse marrom aqui. Só vou explicar pra rapaziada como é que funciona esse esquema de cores, né? Essa aqui é a cor de Jordan 1 mais emblemática de todas, né? Junto com o Bannon, que eu também tenho, esse tênis é um tênis muito bacana. E na história dos sneakers, né? Do basquete, da história da linha... Na linha do tempo Jordan, né? Esses são os dois tênis mais icônicos da história. O Jordan 1 Chicago e o Jordan 1 Bennett, beleza? Ou Brad, se quiser chamar Brad também, que é Black and Red. E cara, vamos falar muito sobre vocês aqui hoje, cara. Então, rapaziada, deixa o like no vídeo, já se inscreve, mano. Vamos encher de like aqui, já comenta aí, deixa um comentário, mano. Ajuda aí a subir o engajamento do canal. Eu quero bater 100k aí em breve e eu quero muito a ajuda de vocês pra bater 100k, mano. Tá fazendo um sorteio bem bacana, forma de estar também retribuindo o carinho e o amor pra vocês também. Sorteando pra vocês pelo menos aí 3 tênis e 2 camisas, beleza, rapaziada? Já tem um Jordan confirmado, já tem um Easy confirmado, já tem 2 camisas confirmadas. Tô vendo qual vai ser o próximo prêmio. Que pode ser colocado cada vez mais. É isso então, vamos pro vídeo. Lembrando também, ó, quero falar aqui antes, quer comprar tênis original aí no Brasil, não se preocupar com nada em ser falso, não se preocupar de ficar pensando se o tênis vai chegar ou não. Loja de confiança, compra aí com a Copbots, rapaziada. Aqui, ó. Esse tênis aqui, ó, Foam Runner Vermilion, comprei Copbots, ó, veio do Brasil, podem ver que veio do Brasil, ó. 38, 39, dos Estados Unidos não fica assim, fica assim nos Estados Unidos, ó, 7. Então aqui, ó, peguei Copbots, ó. Peguei esse tênis com a Copbots. Peguei também, ó, White Oreo aqui, beleza? Jordan 4 com a Copbots. Então eu recomendo sim eles aí. Uma loja top pra você poder comprar tênis original, ó. E sem se preocupar com nada, mano. Sem se preocupar com nada. Super de confiança, eu recomendo aí a Copbots. Rapaziada, vamos começar a falar um pouco sobre esse tênis aqui, né? Esse aqui é um Jordan 1 Chicago Lost and Found, né? A ideia, já falando logo, a temática dele, ele faz meio que uma homenagem, né? A lojas, né? De. Mano, meio que aquelas lojas de família, assim, né? Vou dizer que é meio que de família. É Daddy and Mom Shop, né? Eles chamam isso aqui, não tem meio que uma tradução pra português. Lojas que vendiam artigos de esporte, coisas de esporte, entendeu? Tênis de basquete, tal coisa. Então ele prega homenagem a isso, né? De que forma? Vou explicar pra vocês agora, né? Já começando com a caixa aqui, né? Vou explicar um pouco a temática da caixa. Pra quem não sabe, a caixa de Jordan 1, né? Ela é da cor preta com vermelha, né? De muito tempo. Então, nossa, caiu o recibo aqui. Vou falar um pouco sobre o recibo também, vou deixar ele.
Vou deixar ele aqui. O que acontece? Por que eles colocaram uma tampa, então, laranja, né? Cara, isso aqui é pelo simples motivo, tipo assim, que o tênis estava em liquidação, entendeu? Promoção, liquidação, porque não estava vendendo. Pra quem também não sabe, né? Os Jordans não eram, rapaziada, não eram hypados como são hoje em dia, beleza? Jordan custava, se não me engano, $60 na época. Hoje em dia custa 180. O retail, o preço que lançou os tênis aqui foi $180, né? No Brasil, em 1.800. Então, imagina pra você um Jordan a 800, a 700, até 600. Acho que é R$600 ali, teria o que seria $60 nos anos 80, mais ou menos ali. Ou até menos, na verdade, né? Enfim. Cara, Jordan nem um pouco hypado. Até o próprio Jordan não queria entrar na Nike, né? Quando a Nike fez uma oferta pra ele, ele queria a Adidas, mas a Adidas não tava oferecendo tanto quanto a Nike tava oferecendo. E ele queria ser pago aquele valor, então ele fechou com a Nike, né? Pra quem não sabe disso, é um bagulho interessante, né? Como tudo poderia mudar a história se ele fosse pago disso, seria doideira. Então isso aqui pega, tipo assim, aquela pessoa. Isso aqui meio que homenageia, tipo, o quê? O que isso aqui mostra? Que, cara, eles venderam tênis que não tinha tampa, entendeu? Eles pegaram uma tampa com qualquer de outro tênis para poder colocar na caixa, para poder dar com uma tampa. E o bacana também, rapaziada, é que o tênis, todo mundo sabe que o tênis, né, eles vêm com papel para poder cobrir eles, né? Isso aqui, cara, esse papel aqui é como se fosse o seguinte: porra, não tinha papel, entendeu? Para poder colocar, o tênis veio sem, o tênis estava sem tampa, estava sem papel. Eles pegaram um jornal. O jornal era muito utilizado nos anos atrás, mano, até para limpar janela, poder limpar muita coisa. Então, era bem normal ter bastante jornal nas lojas assim, em todos os lugares, né? Então, isso aqui é meio que um jornal mesmo. Tá aqui meio que o jornal mostrando um pouco do Jordan, né? Tipo assim, um pouco dos Jordans aqui, né? Tipo, o Jordan com o tênis dele aqui, o preço do Jordan 1, que ó, era R$65,90, e aqui ó, tava indo por R$30, tipo, doideira, mano. Na época que realmente os Jordans não era, aqui também R$60, é porque realmente o Jordan não era hypado, mano. Então, cara, essa é a temática da caixa, rapaziada. E junto com isso, né, vem aquela temática envelhecida, que vocês podem ver, que eu já mostrei no take, né? Essa temática meio que aqui, ó, toda meio que perdendo a cor, foi amassada. Pra quem tem algum tênis aí, caixa amassou, é um pouco velha, você sabe que a caixa fica assim ao longo do tempo, né? Então, cara, muito bacana. E também não esquecendo também, né, que tá aqui também em liquidação. R$64,90. O que acontece quando alguém põe algo em liquidação aqui nos Estados Unidos, né? Tem uma etiqueta de preço e eles vão lá e colam outro em cima. Eles não tiram a etiqueta pra colocar outra, eles vão lá e colam a etiqueta em cima. Ah, o negócio era, esse tênis aqui é $100. Não tá mais 100, eles vão e colocam lá o novo preço. Assim que eles fazem aqui. Muito bacana essa temática. E isso aqui tá na caixa, né? Embutido. E, cara, tem até como remover isso aqui. Realmente é um adesivo, não tá pintado na caixa. É muito bacana essa caixa aqui, uma das caixas mais. Cara, uma caixa que não. Ela é meio básica, por exemplo, ela não é igual do Travis aqui, Fragment, tem acrílico, tem essas coisas aqui, cor diferente. Mas é uma caixa tão original e, porra, tematizada ao mesmo tempo. Achei, cara, tudo sneakerhead, não tem como. Vai adorar essa caixa aqui. Então agora eu expliquei o porquê a caixa vem assim, porquê vem um, meio que um jornal dentro, pra vocês entenderem, né? Vamos falar um pouco agora sobre o recibo, né? Por que esse recibo, né? Pra quem não sabe, rapaziada, isso aqui é um recibo como vinha, um invoice, né? De como via os recibos antigamente, né? Hoje em dia ainda tem muitos recibos assim, já fui em vários lugares, especialmente oficina de carro. O pessoal ainda faz recibos assim, mano. Tá aí o recibo, né? Com a data de 30 de agosto de 1986, o nome da pessoa. Pessoa, tipo, Paul J, acho que é isso. Aí tá aqui, Air Jordan, Basketball Shoes, né, shoes de tênis de basquete. Pago em cash, que é dinheiro. É Final Sale, que é venda final, não tem retorno nem nada. Cara, isso aqui, mano, é um detalhe de tênis que é absurdo, rapaziada. É um bagulho muito brabo, Não tem... nem que falar. Vamos falar um pouco sobre as características do tênis agora, né? Uma coisa a ser mencionada também é que isso aqui acontecia muito nos anos 80, rapaziada. Talvez nos 90 também. O Jordan era muito hypado, né? Então sobrava assim Jordan em loja, ia pra promoção. E, cara, acabava acontecendo isso aí mesmo. Você pegava um Jordan assim por, às vezes, muito menor numa promoção, com um recibo assim, e realmente acontecia isso, né? Então, cara, vamos falar agora sobre esses tênis aqui. Eles tentaram recriar, né, o modelo original de 1985, rapaziada. Foi quando saiu o primeiro modelo original. Porque, né, o Jordan chegou a usar o primeiro tênis dele na NBA, pegar basquete, que foi o Jordan 1 Bennett, né? O nome dele é Bennett porque, se traduzindo, se fala banido em português, né? O tênis dele foi banido na NBA, né? Já fiz um vídeo sobre isso também, explicando a história sobre esse tênis, que é o Bennett, né? Se você quiser ver esse vídeo, tá aqui na tela pra você ver agora. Então depois fizeram o Jordan 1 Chicago, rapaziada, que é esse tênis aqui, né? Jordan 1 Chicago, que é ele, que tem, tinha o branco suficiente pro Jordan poder usar. Então isso aqui foi um dos tênis que o Jordan mais usou, se não foi... Eu acho que foi o tênis que o Jordan mais usou, mano, o Jordan 1 Chicago, beleza? Então por isso que é um tênis muito querido, muito emblemático, né? Primeiro lançamento dele em 1985. Tô falando dos OGs, beleza, rapaziada? Depois outro lançamento em 1995. Depois tivemos o lançamento do OG só em 2015, e depois agora tivemos esse aqui em 2022, né? Beleza? Em 2015 ele foi lançado porque foi o aniversário de 30 anos da marca Jordan, do Air Jordan, né? O aniversário de 30 anos deles, assim também como vai ser de 40 anos em 2025. Então pode ser sim que talvez em 2025 aí, daqui a 3 anos, a gente esteja também recebendo um novo par do Chicago, beleza? Que demora muito a acontecer, como eu falei, o último par que foi lançado do Chicago ou de High foi feito, né, em 2015. Então já faz aí, rapaziada, 7 anos que não sai um par do Chicago. São tênis retrôs, né? Eles continuam lançando, eles vão recriando os tênis. Só que esse aqui eles queriam fazer muito na pegada parecida
parecida com o de 1985, né? Então eles queriam fazer um tênis que seria o tênis de 85, só que atual. Não seria o tênis da época, né? Seria um tênis, tipo assim, que realmente que eles queriam que tivessem 30 e poucos anos, quase 40 anos. E foi o que eles tentaram fazer, mano. Você vê que aqui, como eu mostrei nos vídeos aí, né? Aqui o couro tá todo craquelado, que é uma coisa que acontece muito nos pares de 85, né? As pessoas que ainda têm os pares de 85, acontece isso nos pares deles, né? Aqui também na parte de trás do couro começa a quebrar, esfarelar aqui, como eles fizeram isso aqui propositalmente. E esse couro, cara, eles fizeram um couro muito bom, cara. Esse aqui é um couro que ele é muito grosso pra Air Jordan, né? É um dos melhores couros que eu já toquei de Air Jordan, não vou mentir não, entendeu? Um couro, cara, que é até melhor, mais grosso que o do Fragment High, que é um dos couros muito bons também. E eles fizeram isso de propósito, né? Porque eles queriam que ficasse parecido muito com o couro de 85, né? Um couro mais fosco, mais ressecado. E eles conseguiram fazer isso, cara. Ele é bem vermelho mesmo. Diferente do par de 2015, né? Que é um par que o couro é bem macio. Então acho que sim, o couro dele é um couro que tá bem parecido com o de 85, sim. Obviamente, o de 85 vai estar muito mais velho, porque realmente ele tem 30 anos, ele não é um recém-nascido, como esse aqui. Mas, cara, eles tentaram copiar pra poder fazer um tênis vintage, né? Assim também como fizeram a sola toda meio que, tipo assim, perdendo couro e secando, né? Meio que seca, porque acontece isso muito com os pares também antigos de Air Jordan, rapaziada. Então, eles meio que tentaram fazer um tênis envelhecido. Então, por isso que esse tênis é desse jeito aqui. E é um tênis que significa muito pras pessoas que são sneakerheads e que gostam de tênis, porque elas sabem disso, né? O tanto de valor e história que tem esse par. Cara, uma coisa que fez esse par valorizar muito, né? Ainda mais o modelo de 2015, que ele custava na época 600, 700 dólares, 800 dólares no máximo, e depois desse acontecimento, ele passou a custar mais de 1.500 dólares, ou mais de 1.200, alguns tamanhos até quase 2.000. Foi o documentário The Last Dance, né, rapaziada? Que foi um documentário que fez o mercado de resale de tênis explodir, que foi um dos grandes motivos, além da pandemia, foi um dos motivos que fez o mercado de tênis bombar e fazer o pessoal conhecer e se gostasse muito, que foi o comentário do Jordan, né, do The Last Dance, que explica muito e fala muito sobre esse tênis aqui, o Chicago, né, e só fez esse tênis aqui valorizar e as pessoas quererem mais esse tênis aqui, entenderem o que significa, né, esse tênis aqui. Então, cara, se você quer ver a história por trás, toda a história completa, assista o documentário, se não me engano tem a Netflix, que é o The Last Dance, a última dança, que é o do Jordan, que fala muito sobre a história dele e também sobre o tênis e sobre a trajetória dele no Chicago Bulls jogando basquete. E, cara, esse documentário fez esse tênis aqui ganhar muito mais hype do que já tinha, as pessoas já sabiam que esse tênis aqui era bem hypado, mas só fez o tênis realmente ganhar, subir de preço, etc. Finalmente agora, né, tivemos esse tênis aqui no lançamento. O lançamento foi muito louco, eu vou falar um pouco sobre o lançamento daqui a pouco. Então, resumindo, né, pra vocês entenderem melhor. Isso aqui, cara, é o que acontece com os pares. Todos os pares de 1985 acontecem isso aqui, mano. O couro começa a craquelar. Você pode até aqui, eu não sei se você consegue ouvir, ó, como é que tá a áscara craquelada. Isso acontece com os pares de 85, mano. Cara, o bacana também é que do GS, né, uma coisa que eu tenho que notar, pra quem não sabe, GS é Great School, né, são tamanhos menores, tamanhos que vão até 38 no máximo. O pessoal pergunta, mano, o que é GS? O que é Great School? Tamanho GS, rapaziada, tênis GS são tamanhos de Great School de criança, né, mas que vai até 38. Então você que calça 38, 37, 36, você consegue comprar o GS, que é mais barato que o de homem, entendeu? Bem mais barato mesmo. E você consegue calçar ele. Queria eu, né, que eu tivesse um 46 pequeno, mas não tem. E, cara, ele só é uma forma menor. Forma não, ele é um formato menor do tênis que você tem, ele é um pouco menor, mas ele calça igualzinho. Então você calça 38 no tamanho normal e 38 GS, dá no mesmo, não muda nada. Mas quero chegar no ponto é, cara, aqui no GS, não sei se vocês estão conseguindo ver, aqui no GS, ó, ele é bem mais craquelado do que o, no caso, cara, esse aqui parece realmente que tá, tipo, velho, entendeu? Uma doideira, do GS, realmente parece que tá velho, mano. Aqui, ó, todo craquelado, esse aqui tá bem pequenininho, craquelados, que parece que realmente tá... Foi realmente, mano, o tênis tem realmente 30 anos, cara. Muito engraçado isso. Muita doideira isso. Isso aqui é uma coisa que eu percebi. Acho que pouca gente já fala sobre isso também. Eu percebi que o craquelado do GS é bem mais... forte, né? Bem mais nítido e parece bem mais original também. Uma coisa também se levar em consideração é o midsole, que é um pouquinho amarelado, acontece também com os tênis, né? Ao longo do tempo a midsole vai amarelando. O bacana dos tênis do Travis é que ele já vem com a midsole meio que amarelada. Esse aqui vem uma midsole meio café com leite, né? Obviamente com o lado mais de leite. Essa aqui vem bem amarelada. E essa aqui também vem uma cor sale, né? Muito bacana. A língua também vem sale. Fala também, cara, que pra quem não sabe, né? A língua dos tênis de 1975, né? Os Jordans originais. A língua deles era gigante, mano. Muito grande mesmo, né? O Jordan 1 Lost and Found, ele não copia a língua igual dos antigos, né? A língua era muito grande mesmo, rapaziada. Você vê que essa aqui é grande, mas a língua dos antigos era muito grande. Então, comparar com o do Travis,
vocês verem como a língua tá meio que igual, mano. Talvez até um pouco mais longa que essa aqui, mas as línguas do Joel antigamente eram bem iguais, era bem grande, né? Essa aqui não copia. Muita gente fala que até esse par aqui parece muito mais com par de 95 do que 85, né? E eu tenho que concordar sim, esse par aqui, o formato dele parece até com mais com par de 2015. Eu acho que a língua e até alguns aspectos dele parecem muito mais com par de 85, né? O formato, ele não parece muito o formato com... Porque, cara, o 85, ele era bem, tipo assim, curvado, assim, a parte de trás, né? Isso aqui é bem reto, ele não faz muito o formato do par de 85 que é o original, né? Então, por mais que eles tentaram copiar o 85, eles não fizeram muito bem, né? Parece mais que é a mistura dos três pares juntos, né? Uma coisa que parece bastante no 85 é o sushi grande, né? Pode perceber que esse sushi aqui é muito, muito grande, né? Ele é bem maior do que o sushi comum. As pessoas tiverem a chance de pegar o par ou ver o par, cara, o sushi dele é muito grande mesmo, né? Os pares de 85 tinham um sushi muito grande, que eu achava muito bacana isso, eu acho muito bacana isso nos pares dessa época, né? Que o sushi é um bagulho gigante. Ao longo do tempo foi ficando menor, o que não é bacana, mas esse par aqui, cara, tem um sushi maior do que outros pares, né? Mas mesmo assim, o de 85 ainda assim é maior o sushi do que esse aqui, cara. Então ele não é igual o sushi, né? É menor que o 85. Mas ele é maior que, por exemplo, o par de 2015 e de 95. Isso é muito bacana também. E pelo menos, né, na questão do sushi, ele é bem parecido com o de 85, né? Em outras coisas, formato, toe box, né? O formato toe box aqui, ó, a parte de trás do rio, não tá igual, mano. Não tá igual. Língua não tá igual. Eu acho que mais se assemelha ao par de 85 é o sushi e o couro, entendeu? O bacana também é que você vê que o couro tem várias marcas, né? Marcas meio que tipo assim. Parece que está, foi não arranhado, mas manchado. Isso tenho certeza que serve de propósito para deixar o couro um pouco mais velho. E realmente parece que é um couro antigo, mano. Parece que é um couro antigo, entendeu? Isso que eu achei bacana. Cara, o tênis é lindo, mano. Não tem nem o que falar, rapaz. Isso aqui também é bacana. É lembrando também que esse efeito aqui que você tá vendo aqui, que deixa ele meio seco, se você acabar usando o tênis, você usando o tênis, isso aqui vai sair. Você não tem dúvida disso. Tem um par que fez isso aqui antes que esse tênis aqui, que é o Jordan 1 Chicago KO, beleza? De 2010. Tem um par de 2010, tem mais outros dois pares também, se não me engano, do KO. Mas o par de 2010, ele tem essa sola aqui igualzinha, né? Muita gente nem conhece esse par. Eu conheço porque eu conheço praticamente tudo de tênis. E sou sneakerhead, mano, então sou tarado nos tênis. E eu sei que esse par de 2010, ele tem a sola bem igual a essa aqui. E o pessoal que usou o par, ao longo do tempo saiu. Então eu sei que isso aqui, se você usar isso aqui, esse efeito aqui vai começar a sair, rapaziada. Entendeu? Só pra avisar vocês aí, uma curiosidade. Então, rapaziada, pra terminar agora o review dele, né? Falar um pouco mais sobre ele. Eu quero falar sobre o Wings logo, né, cara? Cara, essa Wings logo aqui é um bagulho que não tem nada a ver com nenhum dos Jordan 1 que saiu antes de Chicago, né? Nada a ver com 2015, nada a ver com o de 95, nada a ver com o de 85, beleza? Ela parece muito com o Jordan 1 Reimagines, né? Eles estão fazendo aí modelos de 85. Eles estão meio que trazendo esses modelos de volta, né? Meio que na forma atual, né? Tipo assim, meio que novo, né? Então, eu tenho um deles até que é o Jordan 1 Georgetown, né? Que eles estão trazendo na forma atual. Mas tem vários aí, tem o Neutral Grey, cara. Tem o Reverse Bread também nessa forma. E muitas pessoas acharam que eles iam fazer esse par aqui como Reimagine, né? Então, muitas pessoas estavam chamando de Reimagine, né? Tipo... Mas não é esse nome, realmente é Lost and Found, achado e perdido, né? Achado e perdido porque ele realmente, esse tênis aqui nessa caixa é meio que tipo assim, um achado e perdido. Porra, achou do nada lá atrás, na muvuca da loja, um tênis, esse tênis aqui, sem papel, sem tampa. E por isso que é um tênis realmente, tipo assim, um tênis achado, mano, entendeu? Ou pô, na garagem do seu pai, um tênis antigão, um achado lá. Cara, fala um pouco sobre o cheiro do tênis. O cheiro do couro é absurdo, mano. Um dos melhores cheiros de Jordan que eu já senti na minha vida, mano. Isso é brincadeira. Tá no top 3. Ó, quer ver um cheiro bom também de Jordan, cara? Esse aqui, ó. Vou te falar, desse aqui, ainda é melhor. Porra, sinistro. Sinistro mesmo. E lembrando também que a gente já teve um Jordan 1 bem parecido com esse aqui, craquelado aqui, craquelado aqui. Cara, a gente pode até dizer que é praticamente igual, trocando a cor, que é o Jordan 1 Visionaire, rapaziada. Acho que ele lançou no Brasil também e muita gente não deu muita bola pra ele. Entendo que é uma cor diferente, meio que marca texto, mas é um tênis que é igualzinho esse aqui, craquelado atrás, entendeu? Nessa pegada vintage, se não me engano, ele só não tem isso aqui, né? Que é essa sola seca. Cara, agora vamos falar um pouco sobre aí, né? Os valores de resale. Muita gente me pergunta, porra, filho, vai valorizar o tênis? Devo investir? Vai comprar? Você vai investir? Rapaziada, a resposta é, eu não devo investir nele, mas eu acho que, cara, não tem como negar, um tênis que é um Jordan Chicago, né? Ele atualmente tá indo na faixa dos 400 e poucos dólares, né? Todos os tamanhos aí na faixa dos 350 no mínimo ali, até uns 400 e poucos dólares, 500 dólares no máximo, né? Então tem uns que vamos dizer que tá na faixa dos 400 aí, na média ali uns 400 e pouco. Meu próprio tamanho tá em 440. É um tênis que já tá bem caro, né? Não teve nenhum lançamento recente, né? Nenhum lançamento recente da Nike que fez isso aqui, o Jordan 1, né? E a Nike tá tentando trazer o hype do Jordan 1 de volta, mano. E nada melhor do que trazer o tênis mais desejado, o tênis mais bonito, o tênis que é mais icônico deles, né? Que é o Jordan 1 Chicago. Na minha opinião, o mais icônico ainda é o Bread, mas contando tudo aí,
tanto pela audiência, tanto também pela o gosto da galera. O Chicago Sim é o mais icônico no geral. Então, realmente, estão tentando trazer o hype de volta e estão conseguindo, mano. Que é um tênis que eles produziram mais de 500 mil pares, que disseram, né? Se eu não me engano, também disseram que vai ser, quer dizer, foi, né, o Jordan 1, um dos mais produzidos da história. Se não foi o mais produzido, tô falando de high, tô falando de mid, nem outros lows, entendeu? Tênis básicos, né, que são general release. Esse aqui também é um general release, mas esse aqui é um general release um pouco mais assim, um nível. Pra quem não sabe, general release é tipo um lançamento geral, tipo um lançamento básico, entendeu? Ao público. Coisas que saíram assim em longa escala também. Então, isso aqui também é um general release, porém, né, cara, doideira, porque eles podiam fazer, vamos supor que realmente essa informação é certa, fizeram 500 mil pares, pouco mais de 500 mil pares. Cara, eles poderiam fazer 2 milhões. De qualquer maneira, esse tênis aqui ainda assim ia vender os 2 milhões, não ia sobrar nenhum. Então, por isso sim que é um tênis que pode ser, eu acho que vale a pena investir sim, que é um tênis que sempre vai ser desejado, um tênis que vai subir muito. O próprio Chicago, par de 2015, ele costumava sair na faixa dos 400, 500 dólares, assim como esse tênis aqui, 600. E depois, agora, ver como é que ele tá, mano. Deixa o gráfico pra você ver aqui da StockX. Tá na faixa aí dos 1.600 dólares, a 1.200 agora com a queda do mercado, 1.200 no mínimo ali. Então sim, cara, é um tênis que vai subir, se eu não tenho dúvida disso, daqui a muitos anos, ainda mais, vai subir mais ainda, porque é um dos tênis mais legais, né? Porque ele tem essa desconstrução, pra ele parecer vintage, pra ele parecer antigo, uma peça rara, uma peça colecionável. Então sim, é uma coisa que o resell vai ser bom, mas se realmente fosse investir no tênis, eu compraria os pares GS, rapaziada, que estão saindo na faixa de 230 dólares, 250 dólares, talvez em convenção você ache até por 210, 200 dólares vendendo em convenção, rapaziada. Então, é um tênis que vai chegar a 300 dólares fácil. Então, já dando uma dica pra você aí, uma dica de graça. Se você quer fazer um pouco de dinheiro aí, certo? Dinheiro que vai vir com certeza. Tem que ter um pouco de paciência, mas sim, cara. Se você conseguir pegar esse tênis aqui por 200 a 230 dólares, você vai ter um retorno de pelo menos 70 dólares em breve. Você não tem dúvida disso. Então, se eu fosse investir, eu não investiria em tamanho de homem, investiria mais no GS. Se fosse fazer um hold longo, eu investiria em tamanhos maiores de homem, né? Meu tamanho que é 13, 14, 12, 11, tamanhos maiores. Que esses tamanhos tendem a ficar mais caros a longo prazo também. Ainda mais hoje em dia que os tamanhos grandes estão bem mais caros que os pequenos. Não é mais como era antigamente. Então sim, é um tênis que vai subir, não tem dúvida disso. Muita gente me pergunta, então essas aqui são minhas resell predictions, né? Minhas previsões para o mercado de resell desse tênis aqui. Jordan 1, Chicago, Lost and Found. Cara, como eu falei, como um par que realmente foi muito desejado por todo mundo, cara. E um par que realmente todo mundo queria. Obviamente o lançamento foi muito louco, né? E cara, aqui nos Estados Unidos, rapaziada, o lançamento foi absurdo, mano. Muito louco mesmo. Foi um dos lançamentos mais absurdos, mais loucos que teve nos últimos tempos aí de tênis, né? Todo mundo queria, teve briga pra tênis. Porra, pessoal falando que roubaram o pacote. Pessoal falando que recebeu o tênis na caixa, quando abriu a caixa não tinha o tênis, o pessoal do correio roubou. Ordens sendo canceladas na Nike porque os pais estavam vindo mofados. O pessoal zoou muito, fazendo meme na internet, falando, cara, realmente isso aqui, os caras queriam fazer um negócio bem velho mesmo, porque até com mofo veio, né? Molde, como eles falam aqui. Então, pares estavam vindo mofados, né? E acabou que lojas como Foot Locker, Champs, essas lojas assim, tiveram que retornar esses pares pra Nike porque estavam vindo mofados. E até pessoas que receberam os pares da própria Nike estavam recebendo os pares mofados, mano. Então, cara, é uma doideira porque foi um lançamento muito doido. Muitas pessoas não conseguiram, disseram que foi injusto, isso é o quê. Ele lançou em muitos lugares, como Foot Locker, outros lugares, né? Eu consegui pegar o meu pelo Sneakers App, pelo site da Nike, né? É bem difícil pegar lá, quase não consegui pegar nada, mas eu consegui pegar, mano, esse tênis aqui e eu fiquei muito feliz. Não só ele, quanto eu peguei o tamanho pequeno, né? Que eu vou estar dando aí pra minha filhada, como eu falei antes, que achei muito bacana. Consegui pegar os dois. Tentei pegar o GS, tentei pegar o TD também. Não consegui pegar esses pares, né? Mas peguei dois, mano. Tô muito feliz que peguei meu tamanho, que é um tênis que eu queria muito, mano. Não tem um Chicago desse que eu falei pra vocês, de 2015, de 85 e coisas oldies, né? Tem outros Chicagos, eu, mas não tenho um Chicago oldie como esse aqui, né? Eu tenho um Chicago que eu não mostrei até hoje, esse vídeo, né? Mas vou trazer em breve esse vídeo desse Chicago que eu tenho, que eu já soltei até pros membros do canal, se você quer ver vídeo antes, mano. Vídeo antecipado, quer ter spoiler das coisas, quer poder ter acesso a investimentos privados, mentoria privada, que eu falo pra você o que fazer. Fazer o que comprar, mentoria envolve aí eu te ajudar a montar sua loja. Cara, seja membro do canal, que lá, mano, o conteúdo lá, a acessibilidade lá, o que o pessoal recebe na área de membros do canal é bem exclusivo. Então lá eu falo sobre tudo isso. Então eu consegui pegar o tênis, né, cara? É um tênis que eu queria muito e eu fico muito feliz por ter pego ele. Mas, cara, o lançamento foi muito louco, cara. As pessoas falando que foi injusto, ele lançou em vários lugares. Eu não consegui pegar na Foot Locker, por exemplo. Alguns lugares receberam poucos pares, alguns lugares receberam já poucos pares, tiveram que devolver alguns. Bem complicado isso aí, mano. Então foi um lançamento muito louco. As pessoas ficaram realmente revoltadas com esse tênis aqui, com esse lançamento. Eu achei que foi de boa, viu muita gente conseguindo esses pares aqui. E, cara, também teve um problema que chamado backdoor, né, rapaziada? Pra quem já conhece o backdoor aí, sabe que muitos pares foram pro backdoor, mano.
foram backdoorizados, né? É, a gente já via pessoas antes do lançamento com mais de 100 pares, mais de 200 pares. Isso é ridículo, né? A gente já vê muitas pessoas com pares no mercado, né? Então fizeram muito estoque mesmo. A única coisa boa disso é que mesmo tendo tanto backdoor, cara, acabou que tinha tantos pares no mercado que ainda assim as pessoas conseguiram pegar os pares delas, né, mano? Mas, cara, muita gente com 100, 200 pares postando na internet. Eu vi pessoas com pares aqui de 6 meses atrás. Então foi realmente um lançamento bem complicado, mano. Bem complicado, cheio de polêmica. Muitas pessoas reclamando mesmo que não conseguiram, né? E eu até entendo, mano. Pessoas que não conseguiram, as pessoas que conseguiram mais 100 pares, 200 pares, ilegalmente, de forma não legal, né? Uma forma, não digo legal, mas uma forma que, tipo assim, que foi por trás nas portas de fundos ali, que o pessoal negociando, pagando mais caro, o pessoal de loja passando esses pares que eles têm para outras pessoas, em vez de passar para o público original, e antes do lançamento também, né? Que é uma coisa que não deve ser feita. A própria Nike também deve fazer isso, faz isso também, não tem nem como negar isso. Quem manda, quem tem poder lá dentro, manda quem tem contato, manda quem conhece gente. Então, as pessoas não conseguiram pegar pares, né? Devido a esse backdoor. Então, foi um lançamento muito polêmico em tudo, mano. Pessoas também, cara, hoje em dia, quando tem um lançamento desse, mano, você só pode, vamos supor que você conseguiu no app da Nike, só pode comemorar mesmo, só pode comemorar quando você pega o tênis em mão. Porque, cara, vocês viram no começo do vídeo aí que eu falei, né? Porra, meu par tá ali, eu vou ver se tá dentro da caixa. Foi porque, já falei em outros vídeos, né? Que tipo assim, pô, meu tênis tá ali, eu vou ver se tá dentro da caixa, tal coisa. Porque, cara, você não pode comemorar até o final mesmo, porque pode ser que a pessoa, como aconteceu com esse cara, que recebeu o tênis da caixa e o tênis não tava dentro. Então, cara, você só pode comemorar que você realmente conseguiu o tênis quando ele chegar na tua casa. Isso aqui nos Estados Unidos, né? Porque pode acontecer de roubar teu par no correio, ou quem aqui, pessoa passando, vê a caixa pegar e roubar. Isso acontecia muito quando a Nike fazia a caixa deles com a fita escrito Nike, então o pessoal sabia que era tênis. Se a pessoa vê um pacote comum, sabe que tem tênis lá dentro, né? Mas quando tem fita de Nike, o pessoal sabia. Então a Nike mesmo tava ferrando com os próprios consumidores, fazendo esse negócio, porque as pessoas viam que era tênis da Nike e roubavam. Acabou que isso acabou por causa desse problema. Então, cara, só pode comemorar mesmo depois que o tênis estiver na tua mão. Eu não comemorei até então, porque, cara, o tênis demorou a ser enviado, rapaz. Demorou, tipo assim, quase uma semana pra ser enviado. Eu fui receber o tênis ontem, sexta-feira, e tô fazendo vídeo pra vocês hoje, né? Então, doideira, mano. Doideira mesmo, porque eu já queria o tênis faz tempo, tava ficando preocupado que tava com medo de não receber ele. Cara, é isso então. Vamos falar um pouco agora sobre o lançamento do Brasil, que muita gente quer saber. O lançamento tá previsto pro dia 19 mundialmente, né? Acabou que não saiu no Brasil. Acabou que o Brasil foi adiado mais uma vez. Tavam falando que vai lançar amanhã, dia 28. Não sei se é verdade. Agora, pra quem não sabe a Copa Brasil, siga a Copa Brasil, mano. Eles são muito top lá. Eles fazem conteúdo absurdo. Eles falam sobre os lançamentos. E, cara, eles têm um grupo no Discord, mano, que te ensina a fazer dinheiro. Te ensina, mano, você conseguir hacks aí no mercado pra você conseguir pegar as coisas de graça, entendeu? Pagando pouco. É um grupo muito bom pra você fazer parte, mano. Recomendo bastante eles aqui. Tá aqui, ó, o Instagram dele pra você ver agora na tela. Recomendo muito mesmo, porque por lá eu fico por dentro das notícias do Brasil, rapaziada. Entendeu? Do lançamento. Então eles mesmo disseram que foi adiado agora, que estão tendo problemas internos, mano. Tanto com um problema interno que ninguém sabe o que é, que pode ser briga entre as lojas, entendeu? Pode ser também carregamento, pode ser coisa com a Nike, problema com a Nike. Então, eles lá no Instagram deles disseram isso, que tá tendo esse problema. Assim como aconteceu com o Dark Mocha, né? Também foi adiado. Cara, o Brasil não pode nem ficar muito chateado com isso, porque, cara, muita gente não sabe, mas vocês aí no Brasil recebem lançamento muito antes da gente aqui nos Estados Unidos, né? Porque muita gente não sabe disso, né? Eu sei porque eu tô no meio dos dois mercados, né? E, cara, nesse ano, 2022, a maioria dos tênis que saíram, a maioria saiu no Brasil antes. Vou dar um exemplo muito claro, que eu vi isso aí, demorou muito aqui esse lançamento. Jordan 1 e a Lotto, ou Tats, né? Ele saiu mais de um mês na frente no Brasil, mano. Ele demorou mais de um mês pra lançar aqui. Jordan 4 Black Canvas saiu muito antes. Jordan 4 Infrared saiu muito antes também no Brasil. Tipo, papo de um mês, dois meses antes do que aqui. Então, cara, não fique chateado. Uma hora vai sair aí, né? Apesar que no Brasil só vão ter 3 mil e poucos pares, né? 3.100, 3.200 pares na site da Nike, se não me engano. São muito poucos pares mesmo, porque no site da Nike aqui tiveram mais de 323 mil pares no total, né? De homens só, sem tirar o GS. O GS, se não me engano, foram 17 mil. No site da Nike, 323 mil no site da Nike do tamanho de homem, né? Isso tirando também as outras revendedoras, lojas autorizadas, como Foot Locker, que é como se fosse... Foot Locker é como se fosse a Art Walker aqui, né? Do Brasil. Como se fosse isso. Então tem várias também autorizadas aqui que também vendem tênis. Então, mas só a Nike teve 300 e poucos mil. No Brasil vão ser só 3 mil pares e pouco. Vai ser um lançamento muito difícil, um lançamento muito disputado. Muita gente tá esperando esse tênis aqui. Se eu não me engano, o Chicago 2015 não foi pro Brasil. E muita gente tá esperando o Chicago faz tempo já, a volta dele. E realmente ele voltou agora, mas realmente os bots estão sendo muito complicados, né? Os bots, assim como aqui também, os bots no Brasil estão sendo um problema muito grande, porque a tecnologia de bots no Brasil funciona muito, né? Aqui ainda tem os antibots, né? São bots que realmente que são muito tops, que funcionam aqui. Os bots básicos não funcionam, mas no Brasil qualquer bot funciona. É isso então, trouxe um review muito completo pra vocês, mano. Cara, deixa o like no vídeo, que esse vídeo aqui tá muito completo. Trouxe tudo, falei sobre tudo sobre os tênis aqui. E, mano, não tem nenhum vídeo no YouTube tão completo como esse, não tem nenhum canal no YouTube melhor que esse aqui sobre tênis. Então deixa o like aí, inscreva no canal, beleza? Vou ficando por aqui então. Tô muito feliz, Sneakerhead, de coração.
coração, sneakerhead de verdade eu sou. Tem que colocar aqui o tênis como se fosse realmente sneakerhead, mano. Vou ficando por aqui, valeu. Tamo junto, Jordão Chicago. Finalmente pegamos aí nosso par. E em breve também trazer pra vocês o outro, falar um pouco sobre o outro Chicago que eu tenho também na minha coleção, que até hoje eu mostrei no canal e vou mostrar pra vocês. Fechou? Valeu, tamo junto. Até o próximo vídeo.